Esta é a situação do asfalto da rua João Meirinho, no bairro Bela Vista. Segundo os moradores, os buracos em diferentes pontos são decorrentes de um vazamento de esgoto, que causa transtornos em dias chuvosos. Esta moradora conta que o Damai já foi ao local diversas vezes, mas não resolveu a situação. Eles vêm aqui, só desentopem, troca manilha, tem essa buracada danada aqui. Só desentope, joga uma terra em cima e pronto. Esse esgoto aqui, qualquer chuvinha, começa a descer água de esgoto. A gente às vezes quer sair de casa, não tem jeito, os carros passam, espirra água na gente. Toma vergonha isso aqui, tem um tempão que tá desse jeito. O meu filho foi lá no Damai, disse que eles falaram com ele que não tem verba. Não tem verba pra consertar. Aí eles não faz nada, só vem aqui, desentope, põe uma terra e vai embora. Tá anos a situação do esgoto arrebentando aqui na frente da minha casa e na frente da casa do vizinho. Então, uns quatro lugares assim consecutivos. E essa situação já está se arrastando há anos. Entra administração, sai administração pública e tá a mesma coisa. E estou pedindo, assim, encarecidamente mesmo, como assim, um grito de socorro mesmo para Damai, para que ele possa arrumar esses buracos. Por quê? Também tem o perigo também de que as crianças descem da escola, entendeu? Essa buraqueira que está aqui e esse tráfego intenso, né? Tudo quebrado, quase assim eles desviam da casa da gente aqui os carros, né? Por causa dos buracos, em tempo de pegar uma criança aqui na rua. E quando chove também o esgoto, aí a água chega a entrar na minha varanda ali, ó. Uma das principais consequências do vazamento é o mau cheiro. O mau cheiro que fica dentro de casa, eu não posso nem abrir a casa quando o esgoto tem entupido. Tem que ficar com a casa fechada. A gente sai na rua, portão aqui, os carros mandam essa água tudo suja na gente. Clamando por providências emergenciais, os moradores fazem um apelo aos órgãos competentes. A gente já cansou de reclamar junto ao Damai, junto à prefeitura e nada está sendo resolvido. Fica uma situação de calamidade pública aqui, cheio de fezes para a rua e de ratos mortos. Uma situação que põe em risco a saúde da gente, tanto a minha quanto da minha filha, que é pequena, e outras crianças que também tem aqui dos vizinhos, né? Eu já vim pedir o caminhão-pipa depois que eles arrumam, eles não mandaram. A gente mesmo que tem que varrer, que lavar todas as fezes, todos os ratos, a gente que mesmo tem que retirar. Porque nem isso não está acontecendo, eles não estão vindo nem fazer a limpeza. A gente paga imposto, a gente paga água, esgoto e a gente não está tendo retorno nenhum. Porque, como eu já disse, a situação já está se arrastando há anos. A gente pede, pede e eles não fazem nada.